Meu Deus. Aqui é o pastor Fogueira, agradecendo as ovelhas, dinheiro. Ele gosta. Mas eu quero falar para vocês, olha a prova do sacrifício que eu fiz para vocês. Aqui, eu subi nos filhos, fui atacado por cachorros da rua. Olha como é que está a minha situação. E quando eu voltei, vários cachorros. Foi um inimigo por causa de vocês. Então eu quero que vocês continuem sendo fiel. Ajude essa obra. Então eu quero aproveitar o desabafo. Quero falar para as ovelhas, para de colocar envelope vazio. Eu tomei um cacete branco. Quando eu fui depositar aqueles carros velhos, tudo endividado. Receba! Vocês me deram carro até motor fundido. É brincadeira, hein? Olha o chapéu. Estou aqui cobrando com dinheiro. E graças a vocês, cheio de dinheiro, eu estou fazendo a marcenaria na minha casinha. Essa casinha aqui. Olha o cupim. O cupim atacou. Aí eu comprei essas madeiras baratinho, hein? Dinheiro no Pix. Mas eu também vou fazer. Você que não trazer o envelope, faz no Pix, cartão de débito, transferência bancária, mas socorra essa hora. Não. O pastor Fogueira foi atacado por vários cachorros. Olha como é que está a minha situação. Mas eu peço mais uma vez, por favor, não coloque envelope vazio. Ele só tem 400 mil reais lá. Café! Mas eu preciso de mais. E Deus vai prover na sua vida. Deus abençoe. Eu vou mandar meu obreiro com dinheiro. Olha a mansãozinha aqui, ó. Olha, graças a você. Olha a mansãozinha aqui. Olha, um macinho de cigarro ali. Uma cozinha ali. Uma lareira para me esquentar fogo para minha mulher de noite. Meu Deus do céu. Então, estamos chegando no final de ano. Deposite mais. Eu quero mais dinheiro. Sai Porque fora. não está dando nada. Vocês estão colocando muita moeda de real. Esse dinheiro foi mofado. E eu vou estar orando a vocês. Deus abençoe. E vocês vão fazer um voto do dízimo dobrado. Se você vai dar R$1.000, você vai dar 4.500. Eita, bomba da pele! Que não a dancinha da vitória. E eu quero fazer tomar um apelo aqui, meu irmão, com dinheiro aqui. Quando eu fui fazer a contagem de dinheiro, meu irmão, só tinha envelope vazio. Meu Deus. Aí, e tinha até dinheiro falso dentro dos envelopes. Olha que eu não couro. Mas eu quero que vocês, eu estou revoltado. Calma, irmão, não é assim que fala. Olha aqui, como é que minha situação? Tive que trabalhar. Cuidar de vocês, ovelhas ingratas. E outra coisa, eu quero fazer um apelo aos políticos. Por favor, deposite um salário aqui. As ideias. Presidente Lula, me ajude. Se as ovelhas continuarem assim, desse jeito, vou ter que fazer o Bolsa Família. Opa! Vou ter que arrumar um emprego. Vocês não estão dando dinheiro mais. Meus filhos, amado. Eu não estou suportando mais. Por quê? O pastor de vocês vai ter que fazer o Bolsa Família. Vou fazer o Bolsa Mulher. Paguei à vista. R$1 milhão paguei essa mansão aqui. Pelo amor de Deus. Olha, aqui eu fico com a minha esposa esquentando a obreira, lamparina. Como é que o pau?
Abre. Porra, velho, o cara tá louco, o cara tá nervoso.